Fala, galera! Nós estamos aqui na chácara, né? Aí vamos começar ali, ó. A labuta de novo. Mas tá chovendo, toda hora tá chovendo. Vamos ver o que vai dar. Vai começando mais um vídeo. Não? Se inscreve no canal, deixe seu like, compartilhe com seus amigos. Até daqui a pouco. Aí, gente, ó, tá aqui. Querendo começar a chuva, sim, aproximando chuva de novo, ó. Olha lá. Aí nós vamos começar, ó, no barreiro de novo. Esperando pra ver se dá um sol, deu sol, mas não adiantou muita coisa não, ainda tem muita água. Depois a gente volta. Tchau! Acabamos de ir. Tá mexendo aqui, olha ali o que tava andando. E ela tá fingindo de morta. Que ela tá super viva. Tá vendo? Ai, mamãe. Olha! Ai, que medo. Deixa eu É muito grande, olha, o tamanho. Já até arrepio. Gente, agora nós vamos começar a plantar as mudinhas. Nós compramos mudinhas. Né, amor? Aí nós vamos plantar aqui, ó, no barranco. Deixa eu mostrar. Close till I get up. Time is barely on our side. I don't wanna waste what's left. The storms we chase are leading us, and love is all we'll ever trust. Yeah, no, I don't wanna waste what's left. And on we'll go, through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays. And on we'll go, through the wastelands, through the highways. And on we'll go. Aqui, gente, ontem a gente não mostrou florzinha. Essas são as roxas com miolo branco. Essas são... Não, calma, aquelas são as roxas. Essas são a roxa com miolo branco. Essa daqui é a rosa. Lá em cima também é rosa. E tô quase caindo. Essa. Cadê? Essa aqui, nós não sabemos qual cor que é, mas eu acho que é rosa com miolo branco. Uma cor diferente. Vermelho. Branco. E amarelo. É isso. E aí, beleza? Mostra aí, ó. Meio complicado. Fala aí, o que você tá fazendo pra tirar? O papai tá fazendo um rego aqui pra água ir embora. Que tá entrando aqui, ó. Tá parando lá dentro de casa. Né? Né? Então ela tá fazendo o rego aqui, ó. Valeu. Tchau, obrigado.
close till I get up. Time is barely on our side. I don't wanna waste what's left. The storms we chase are leading us, and love is all we'll ever trust. Yeah, no, I don't wanna waste what's left. And on we'll go, through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays. And on we'll go, through the wastelands, through the highways, and on we'll go. E aí, pessoal, bora pra casa agora, né? Que Deus nos abençoe, nos guarde, né? Que esse vírus tá aí, andando aí que nem um louco, ceifando muitas vidas. Que Deus abençoe cada um de nós nesses tempos tão difíceis. Fique com Deus e até o próximo vídeo, pessoal.